Ficou? Bahia tá cheirosa, hein? Banheiro tá cheiroso. Ele deixou com o produto aqui? Pegou. Mas eu vou de novo nelas. Porque tava tudo arrebentado, essas formas. Ah, é? Fechando a porta para ele ver que tá perfeita a fechadura. Ela fez um remendo bem aqui embaixo, tá vendo? Tira aqui para ele ver, tá vendo? Uhum. Isso aí tem que tomar cuidado na hora de lavar. Não sabe o que ela passou aí, se foi massa comida, né? É, provavelmente. É, né? Hoje em dia tem ajuste técnico para tudo, né? Como diz o Fernando com. Apesar do que a porta dos quartos não tem a chave por dentro para fechar? Não. Acho que tem, mas ela não deixou ela. Acho que deu. Vamos ver as gavetas.